Olá, bem-vindo ao Hora da Boia desta quinta-feira, 6 de fevereiro. Vamos para os principais destaques de hoje. Ontem, a diretoria do sindicato começou o planejamento estratégico de luta em defesa e ampliação dos direitos dos metalúrgicos de Osasco e região. Na abertura da reunião, o presidente da Força Sindical, Miguel Torres, estava presente e falou sobre a conjuntura nacional. A reunião segue hoje e termina amanhã, sexta-feira. E as estratégias de luta são indispensáveis, porque os ataques aos direitos dos trabalhadores são diários. No início dessa semana, o governo federal fechou a agência do Ministério do Trabalho de Taboão da Serra. Isso significa que, a partir de agora, os trabalhadores da região de Taboão da Serra devem se locomover até a Gerência Regional do Trabalho em Osasco para solicitar o seu serviço. Ninguém ganha com este fechamento. São os trabalhadores da região de Taboão da Serra que agora vão ter que se locomover até Osasco. E conclusão, mais demora para o atendimento. E na terça-feira, 4 de fevereiro, aconteceu a posse da nova direção sindical do DIEESE. O diretor Alex da Força representa o sindicato na diretoria executiva. A cerimônia, que aconteceu na sede do DIEESE, também marcou a posse do novo técnico do departamento, o sociólogo Fausto Augusto Júnior. Vida longa ao DIEESE, que tem contribuído muito com a luta da classe trabalhadora. Amanhã, o Supremo Tribunal Federal vai discutir um novo capítulo da história do amianto no Brasil, num julgamento que vai decidir a constitucionalidade da lei sancionada em julho do ano passado pelo governador de Goiás, Ronaldo Caiado, que autoriza a extração e exportação do amianto no estado. Extração e exportação que é proibido nos demais estados do país. Para o advogado da Abrea, Leonardo Amarante, este julgamento deve reverter o retrocesso desta lei de Goiás. Assim esperamos. Vamos ficar de olho. E o Hora da Boia termina por aqui. Não se esqueça que segunda-feira, 10 de fevereiro, é dia de celebrar os 19 anos do Espaço da Cidadania, a partir das 9 horas, na sede do sindicato. Você é nosso convidado. Tenha uma ótima tarde e até amanhã.